Sente só as joinhas estão paradas aqui fora. Só pra vocês terem uma noção. Olha o Fusquinha. Olha essa brazoca, galera. Fusquinha, que top. Sente só a réplica do Porsche. Fala, movidos, beleza? Começando mais um videozão top aqui com vocês. E hoje, um vídeo muito legal, muito especial. Hoje nós vamos descer a serra e vamos prestigiar o evento quinzenal dos Duques. Se vocês não conhecem os Duques é um clube de carros antigos, né? Voltados para Hercules, como Serra Bugs, só que fica lá em Duque de Caxias. Então hoje nós vamos descer a serra e vamos lá prestigiar esse evento sensacional. E é claro, Movidos por Motores não vai decepcionar. Vai lá e vai gravar tudo para vocês. Então já peço para vocês, lança aquele like, porque vocês sabem que nós não decepcionamos. Escreva aqui nos comentários qualquer dúvida que vocês tiverem. E se vocês ainda não forem inscritos, galera, vocês não são inscritos ainda, se inscreva, vale muito a pena. Show de bola, galera. Então, vou parar de lenga-lenga aí. Bora começar esse vídeo, galera. Aí, galera, só mais um recadinho que eu sempre esqueço de falar. Se vocês não conhecem o nosso Instagram, movidos.motores, vou deixar aqui embaixo, vai aparecer aqui agora para vocês na tela, vou deixar aqui embaixo na descrição do vídeo o link. Nós postamos vídeos, postamos stories, postamos várias fotos de carros muito bacanas, de projetos sensacionais daqui do Brasil e da gringa. Então, se você não é inscrito lá no movidos.motores no Instagram, vai lá, corre lá, se inscreve, vale bastante a pena. E estamos pensando em fazer alguns sorteios, algumas coisas, então corre lá, já se inscreve para não perder qualquer coisa que nós formos fazer. Show de bola, galera. Então, para de lenga-lenga, vou lá para a garagem pegar o carro e vou encontrar os meninos, porque eu não vou sozinho. Então, vamos começar esse passeio, galera. Aí, galera, acabamos de chegar aqui no Duques. Aí, ó. Duquezão. Sente só as joinhas estão paradas aqui fora. Só para vocês terem uma noção. Olha o Fusquinha. Isso aqui é só o início. Vocês não têm noção os carros que estão lá dentro. Ó, pô, bonito demais, hein, galera. Outro Fusquinha aqui também, ó. Brazoca aqui no canto. Ah, meu sonho. Ah, meu sonho. Olha, olha só. Olha que carro lindo. Baixinho, nas originais. Bombinha chegando aí, ó. Aí, ó. Isso aqui é só o início. Só pra vocês terem um gostinho do que tem lá dentro. Porque é apenas uma palhinha. Só carro top. Outro Fusquinha aqui também, ó. E hoje aqui tá bem movimentado. Bastante carro maneiro. Ali do outro lado, uma Limited Edition também, ó. Ó. E é isso aí, galera. E como eu disse, isso aqui é apenas o início. Isso aqui, pra vocês terem uma noção, é apenas uma pequena parte do que tem lá dentro. Eu vou gravar pra vocês cada carro placa preta, cada carro lindo demais. Vou pedir a pulseirinha aqui. E é isso aí, galera. Sente com a gente. Segue com a gente, vai muito carro bacana. Aí, galera, sente só a variola que acabou de chegar aqui. Zero demais, zero demais. Placa preta, meia alturinha, famoso pneu para-lama. E olha só, que bonita. Que linda, na verdade. Né? Nem bonita, isso aqui é esculacho. E não para de chegar carro, galera. Não para de chegar carro. Ali tem um Santanão também, ó. Rodinha BBS. Ó. Carrinho top. Chegou também mais uma Brasília aqui, ó. Olha só. Olha só que esculacho essa Brasília. Vou gravar um pouco pra vocês lá dentro, pra vocês terem uma noção também do que tem lá dentro. Aí, galera, agora aqui na parte de dentro aqui, sente só a brazoca. Olha que Brasília linda demais. Interiorzinho recaro. Interior recaro. Manopla, volantezão, regtop. Olha esse interior. Carro maneiro demais. Galera, tá muito cheio aqui. Não sei se o som vai ficar um pouco alto, né? Por conta do pessoal conversando. Mas vou tentar melhorar o máximo possível. Ah, e antes de qualquer coisa, deixa aquele like se você esqueceu. Se inscreva no canal. E só trazemos coisas boas, né? Aquela Brasília que eu mostrei pra vocês, a marrom. Fuscão que tinha chegado ali fora quando eu tava gravando. E aqui hoje tem um carro muito raro. Então, se liga, na verdade, dois carros muito raros. Olha só o Fusquinha com interior vermelho. Olha o interior desse carro.
Olha só o interior desse carro, galera. Vermelhão. Lindo demais. Deu um realce com a cor do carro branco. Que carro lindo. Fuscão. Pessoalzinho aqui numa resenha, pá, tranquilo. Galera, um carro mais bonito que o outro. Fusca Zé do Caixão. Olha só esse Fusca aí, galera. Vê se ele não parece o Ryan. Se você não conhece, clica aqui em cima, ó. Clica aqui em cima. E veja o nosso soldado Ryan. Na verdade, nosso ex-soldado Ryan, né? Que ele foi vendido. Projeto do canal. Mas vê se ele não parece bastante com ele. Verde fosco. Carrinho muito bonitinho, gente. Ele lembra muito o projeto dele. Muito bacana. Interiorzinho já... Banco um pouco com bancos mais novos e tudo mais. Estilo ratão, né? Mas mesmo assim, não perde seu charme. Lembra bastante o Ryan. Galera, e olha só esse Fusca que tá aqui do ladinho dele. Olha isso, galera. Olha que carro sensacional. Vou tentar chegar um pouquinho mais longe, que isso pra vocês terem uma noção. Porque os carros estão muito perto um do outro. Mas olha isso. Olha que Fusca lindo. Muito bacana. Olha só. Pô, chega aqui e já dá aquele realce. Lindo demais, lindo demais. E olha só esse aqui também. Vê se não parece com um dos nossos. Vê se não parece Joãozinho. Vê se não parece Joãozinho aqui do canal. Outro, se você não conhece, clica aí em cima. Videozinho antigo para vocês terem uma noção. Vou te falar. Que carro zero, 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 zero. E tem as coisas que eu falei por aí que tá faltando dele, hein, ó. Volantezinho marfinho, dele é preto ainda. Interiorzinho, ele botou todo branco desse aqui, né? O do Eric é todo preto. Caraca, carro zero. As rodinhas do Eric são as rodas fechadas que ele botou. Essas aqui são as rodas abertas, mas também baixinho. Esse carrinho ficou muito lindo, galera. Olha só que carro lindo demais. Olha só isso. Vê se não merece um close. Nossa, apaixonei, hein? Ô, Eric, olha só a cópia do Joãozinho aí. E, galera, não tinha como eu não gravar esse carro. Olha essa brazoca, galera. É o meu sonho. Pronto, basicamente. Tem alguns detalhes, talvez as rodas, eu botaria mais outras, mas esse carro não tem nada pra colocar nem tirar. Tirando. Olha só que carro lindo. Do jeito que eu quero uma. Um dia ainda vou ter, gente. Um dia ainda vou ter. Lanterninha lisa. Estilo webzinho, né? Rodinha menorzinha, baixinha. Interior todo originalzinho. Banco baixo. Aqui não dá pra ver muito bem, mas banco baixo, volante bumerangue. Olha essa cor desse carro. Olha a altura desse carro. Galera, pode escrever. Um dia eu ainda vou ter uma dessa. Que carro sensacional. Aí, galera, pra vocês falarem que a gente não grava só Volkswagen AR. Olha só esse Passat. Sente só que carro lindo. Só passar aqui o carro... Olha que carro lindo. Carro zero demais, galera. Carro zero, zero, zero demais. Isso porque tá de noite. Imagina de dia como é que deve brilhar. Muito lindo o carro, hein? Parabéns ao dono, porque tirou onda demais. Muito lindo. E aqui, galera, voltando aqui pra dentro. Fusquinha aqui top. Sente só a réplica do Porsche. Olha só a réplica do Porsche. Que bacana. Que carro lindo. Fusquinha da cor que era do Deodoro quando eu peguei ele. As variolas aqui também. Olha só que variante linda. Ratizona. Brasília, placa preta também. Linda demais, linda demais. Carrinho também imaculado. Todos os detalhes originais. Banquinho baixo. Volantezinho original. Carrinho do nosso amigo também, muito bacana. Isso aí, galera. Muito carro bacana aqui. Espero que vocês estejam gostando tanto quanto a gente. Levar um pouquinho do gostinho aqui desse encontro pra vocês. Ó, a variante 2. É, galera, só agora uma geral para vocês terem uma noção.
Aí, galera, não basta ter que sair de Petrópolis pra ir vir em evento. Tem que vir o quê? Ah, eu vou fazer o isso. Tem que vir o quê? Empurrar carro velho que quebra aí, ó. Acorda, cara. Aí, aí, ó. Isso aí, galera. Vamos que vamos. Carro com a gente não fica quebrado na rua, não, hein? E é isso aí, galera. Chegamos em casa agora. Acabei de parar a motoca aqui na garagem. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Foi um vídeo muito maneiro, muito carro top, como vocês viram. Tivemos até que ajudar um amigo nosso empurrando o carro. Não tem jeito. Carro antigo é assim, né? Não sabe quando vai dar problema. É isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. É apenas um. Se Deus quiser, a gente vai voltar lá embaixo mais vezes. E vai gravar mais carros, porque não estavam todos lá. E a maioria do pessoal que frequenta lá tem mais de um carro. Então, fiquem tranquilos, vai vir bastante coisa por aí. É isso aí, galera. Fico por aqui. Peço pra vocês, se não deixarem ainda aquele like, por favor, deixa aquele like. Escreva aqui nos comentários qualquer dúvida. Qualquer coisa que vocês tiverem, comentário. Se vocês não são inscritos no canal, por favor, galera, dá uma olhadinha aqui no canal. Primeiro, não vou falar pra vocês se inscrever. Dá uma olhada no canal. Se vocês gostarem, se identificarem com os vídeos, vai lá e se inscreve. Aperta o sininho pra receber todas as notificações. É isso aí, galera. Fico por aqui. Um forte abraço e valeu!